Boa tarde, meu povo, tudo bem? Na nossa aula de hoje, a gente vai trabalhar sobre a questão da pluralidade, quase que não sai, né? Da linguagem artística, tá bom? Vamos estudar dois movimentos, o dadaísmo e o surrealismo, tá certo? Meu nome é Felipe e eu vou trabalhar com vocês a disciplina de artes nessa tarde, tá bom? Então vamos lá, galera, ó. Eu vou ver nessa parte de artes aqui, primeiro, conceituar um pouquinho o que seria esse movimento aqui, tá? Mas tem um foco que a parte da linguagem é o que é mais interessante para a gente compreender em si do que é esses dois movimentos aqui, o Dadaísmo e o Surrealismo. Mas para poder entender melhor essa linguagem, vamos precisar também entender esses movimentos entre suas ca características, beleza? Então vamos lá, ó. Vamos começar aqui pelo Dadaísmo, tá certo? O que viria a ser o Dadaísmo? Esse nome é estranho, né? Mas o Dadaísmo, ele é simplesmente Dada. Foi um movimento artístico pertencente às vanguardas europeias, tá bom? Então teve a origem na Europa. Durante o século XX, cujo lema era, qual o lema desse movimento aqui que surgiu nesse período? O lema deles era a destruição, também é criação. Tá? Em algumas obras a gente vai observar daqui a pouco, tá certo? Essa desconstrução ali está associada. Ah, tá certo. Foi um nome que o pessoal colocou aqui no chat, tá? Então, essa desconstrução aí apresentada é com relação às coisas como entendemos hoje. É certo, Um copo d'água, nem sempre foi um copo d'água. Então, eles querem pegar nesse movimento e transformar tudo aquilo que a gente encontra como algo real, que a gente pensaria que sempre seria daquela forma, e dar uma nova roupagem para aquilo dali. Transformar uma caneta, por exemplo, essa caneta deixar de ser uma caneta, e tornar-se uma estátua monumental, uma coisa assim nova, inovadora. Misturar a caneta com um pneu de um carro e criar uma obra de arte, tá certo? Então, isso seria a desconstrução, falada por eles, que, a partir disso, faria com que surgisse a criação, tá certo? Então, é pegar o que já existe e criar algo novo a partir daquilo, desconstruindo o que a gente entendia como limitador, que aquilo ali só poderia ser aquilo, transformando ele em uma coisa nova, tá certo? Então, esse é um conceito bem vasto que seria o ladaísmo e o que esse lema representa. Mas, continuando sobre ele, Vamos entender um pouquinho sobre a história dele, na sua origem. Então, ele foi considerado um movimento propulsor das ideias surrealistas, tá certo? Então, o dadaísmo veio antes do surrealismo, tá? E tinha como caráter o ilógico, irracional e protesto, tá certo? Então, ele, o dadaísmo, tá bom? Vinha antes do surrealismo, e esse caráter ilógico, antirracionalista, de protesto, ficou mais forte nesse movimento aqui surrealista. O dadaísmo, não tinha tanta força com relação a essas ideias do ilógico, coisa do tipo, tá? Então, esse caráter ilógico, que gente tá apresentando aqui, esse tom do anti-racionalista e a voz do protesto, a gente encontra muito mais presente aqui no surrealismo, tá bom? Mas como foi o movimento que deu origem, ele tem a sua base para ir construindo toda essa ideia, tá certo? Continuando aqui, o pessoal que tá no chat, no finalzinho eu vou divulgar um formulário, tá bom? Onde vai ser feita a chamada, tá bom? Então, um pouco da história, tá certo? Isso porque, tá bom? ideia da daísmo, através da ironia que se existia, lembrando, ironia aqui nem sempre é algo engraçado, tá? Que buscava questionar a arte, a existente o que seria a arte naquele período. Sobretudo dentro do seu contexto histórico, onde principalmente isso aqui estava inserido no que é conhecido como a Primeira Guerra Mundial. Muito esse movimento estava acontecendo aqui, justamente durante esse período de Primeira Guerra Mundial. Lembrando, o tom da ironia aqui não é aquela ironia do engraçado, é do inusitado, do inesperado. Tá certo? É uma coisa que nunca se imaginaria que poderia se transformar na obra de arte e transformá-la nisso, fazendo a sua destru destruição para contribuir para a sua construção. Tá bom? A galera que vai chegando aí depois acompanhe, tá? No finalzinho da aula vai ter um formulário. Vou mandar para vocês no chat, vocês vão clicar e vão lá responder esse formulário com esse equivalente à frequência, beleza? Continuando aqui, ó. Quais são as características principais do dadaísmo? Então, podemos destacar algumas entre elas, tá? Vamos lá. Rompimento com modelos tradicionais e clássicos. Lembra a tal da desconstrução para a criação? Então, tudo aquilo que era pensado antes como conceito de arte, ideia de arte, começou a ser desconstruído e dar aquela de surgir coisas novas. Então, um dos um, das características principais desse movimento é justamente promover essa desconstrução do que era tradicional e clássico, trazendo para esse algo novo, tá bom? Que o movimento pregava? O espírito vanguardista, tá certo? Ainda observava o que era arte, o que eram as vanguardas antigas, tá certo? Mas tendo como com base como instrumento para desconstruí-las e transformar em algo novo utilizando-se, tá certo? E, em alguns momentos, atribuindo um tom de protesto aqui dali, tá certo? Onde muitos artistas, em determinadas épocas, principalmente nessa nossa tradicional e clássico, eram excluídos pela sua construção, A tá mão sobra de arte não era considerada arte, porque o pessoal olhava assim, onde que isso aí é arte? Acabou que a gente vai ver, tá? E você vai perceber isso é bem clássico, bem ideia disso daí que seria o nadaísmo. Onde a pessoa olhava e dizia isso nunca pode ser arte. Então, esse movimento Aproveitou-se dessas ideias pregadas por essas vanguardas e promoveu esse protesto com relação a essas ideias que eram tão apresentadas e enrijecidas por esses movimentos, tá? A espontaneidade, tá certo? é Uma das marcas principais aqui. Vou até destacar em outra cor para vocês aqui, ó. Tá? A improvisação, tá certo? De onde se menos esperava sair algo, tá? Espontaneidade, tá? E... E reverência artística, tá bom? Algumas vezes é para fazer gráfico, ou para mostrar mesmo a criatividade deles, tá certo? Mas a improvisação, muitas das vezes, ali colocadas, tá bom? Tinha um tom associado a essa ideia de protesto aqui fala aqui em cima, tá certo? Então, essa improvisação, essa recriação do que tinha ali, buscar muito fazer tudo isso daí, atribuir essa noção do protesto, tá bom? Outro exemplo, o anarquismo e nilismo, tá certo? Ah, mas só anarquismo, tá certo? E contra, tá bom? Se rebelar. Mesma ideia que o nilismo passa aqui. Rebelião contra o quê? As noções de artes que se tinha antes. A busca do caos e da desordem. Essa caos e desordem aqui não queriam provocar guerra, não, tá? Porque eles queriam aqui provocar uma reflexão nas pessoas através do caos e da desordem. Você olhar e dizer, meu Deus do céu, como isso aqui pode ser considerado arte? Você dizer, é, é arte. E aí já começa aquele, aquela reflexão, aquelas ideias o pessoal debatendo, se questionando se aquilo pode ser considerado arte ou não. Daquilo tudo ali vai surgindo as reflexões e dando sentido ao protesto que eles queriam construir, tá bom? O teor ilógico e racional também estava presentes ali, que serviram de base mais à frente para criar o surrealismo, tá? Continuando, o caráter irônico presente nas construções, tá certo? O radical, tá? O novo, tá bom? destrutivo, dest lembra, não começo do é primeiro slide, destruir para criar, um tom agressivo e pessimista, tá certo? Então, não quer dizer que todas as obras tinham todos esses, tá? Mas vocês identificaram, conseguem identificar, nas obras desse período, tá bom? Ou obras classificadas com esse título, Dadaísmo, tá? Terem esses pontos aí em comum, tá bom? Ou todos, ou alguns deles, tá certo? Tom irônico, tá? Lembrando, não é sempre algo engraçado esse tom de ironia, o tom radical, o radicalismo, a querer impactar de cara, fazer um negócio inesperado, o destrutivo, pegar aquilo que era considerado somente aquilo e transformar em algo novo, tá? O tom agressivo na dali às vezes as construções eram polêmicas, tá bom? Para a época em que eram criadas. E um o tipo tom pessimista, aí a gente conseguia perceber isso através da leitura e da interpretação que eles queriam fazer, tá? A versão à guerra e os valores burgueses, justamente essa crítica, essas coisas que eles queriam demonstrar, é muito encontrar isso daqui, tá bom? Rejeição ao nacionalismo, materialismo, tá certo? Da época. Esse materialismo aqui a gente fica bem, fica bem evidente quando eles fazem essas, essas construções. E crítica ao consumismo e ao capitalismo. Tá certo? Isso aqui a gente percebe na interpretação. Tá certo? Essa parte aqui. Da crítica ao consumismo e ao capitalismo. A gente fica bem evidente daqui na interpretação. Quando então, a gente vai fazer uma interpretação daquela obra de arte, vai fazer a leitura sobre, tá certo? Então, olhou assim e conseguiu entender isso. Então, a gente percebe alguns tons ali colocados sobre isso, tá? Continuando aqui, sobre a origem do movimento tardaísta, que é o próximo design, essa proposta de arte era irreverente e espontânea, como a gente acabou de ver as características acima. Pautada na irracionalidade, também é uma coisa que a gente viu, na, liber, na ironia e na liberdade, no absurdo e no pessimismo, coisas que a gente viu acima como características. O intuito principal era chocar a burguesia, tá certo? Que só enxergava como arte um tipo de coisa da época e criticar a arte tradicionalista que que colocavam e rotulavam esses artistas ou essas obras como coisas que não poderiam ser consideradas arte, tá certo? E ao mesmo tempo também criticar a guerra, lembrando a Primeira guerra mundial e o sistema existente no planeta, de forma geral. O sistema aqui seria o consumismo e o capitalismo, tá certo? Continuando um pouquinho aqui, foi assim que aleatoriamente foi escolhido o termo dadaísmo. Os artistas reunidos resolveram escolher um termo, um dicionário que, de certa maneira, já indicava o caráter ilógico do movimento que surgia. Do francês, o termo dada significa cavalo de madeira. Então, dadaísmo, arte de cavalo de madeira. Gente, que movimento esse? O cavalo de madeira? Que movimento ah, Mas mais sem lógica. Pronto, essa era a ideia que eles queriam provocar. provocar essa reflexão, fazer com que as pessoas parassem e pensassem naquilo dali. Tá certo? Nesse sentido, o dadaísmo é considerado um movimento anti-artístico para a época, tá certo? Porque não era nada do esperado como arte para aquele momento que estávamos vivendo, naquele, naquela situação. tá? Uma vez que questionava a arte. Em busca do caótico e da imperfeição, por causa as criações malucas, e provocava justamente esse olhar-torto de algumas pessoas com relação ao que eles produziam. Tá? Então, o dadaísmo no Brasil, tá certo? existiu também, assim como outras vanguardas artísticas da Europa, não foi o único, tá certo? Influenciou o movimento modernista. Tá? Modernismo, parte aqui de que gente vê na literatura, principalmente no ensino médio, tá certo? que surgiu no Brasil sobretudo após a Semana de Arte Moderna. Então, dadaísmo surrealismo ficaram mais fortes aqui no Brasil durante o período da Semana de Arte Moderna, tá? Já na literatura, lembrando, movimentos artísticos, essas coisas que a gente está vendo dentro da linguagem das artes que a gente viu lá em cima, é, não é só limitada a pintura e escultura, está é certo? Pode ser textos, podem ser filmes. Caso, no momento, a gente não consegue achar tantos filmes no Brasil porque o cinema brasileiro não produzia tanto assim como também em músicas e outras coisas, certo? A gente bem encontra essas, essas ideias, esses conceitos, também em outros lugares, tá? Então, na literatura, podemos notar essa influência em algumas manifestações de escritores, como Mário de Andrade, Manuel Bandeira. Manuel Bandeira é o que se encontra mais, tá certo? Na obra dele. Além deles, destaca se o teatro da experiência de Flávio Carvalho e as pinturas de Ismael Nery tá bom? A algumas obras de Ismael Neri daqui a pouco também. Então artistas dadaístas, tá? Vamos analisar aqui uma pintura, tá bom? E Duchamp foi o primeiro expoente dada. À esquerda temos a roda de bicicleta e à direita a fonte. Ambos são dele, tá certo? Esse cara aqui. Até que tá sentado perto da bicicleta ali, tá? Então esses dois são um, dois exemplos aí de obras dadaístas. Você pode perguntar, professor, isso para mim é a bicicleta, uma roda de bicicleta, né? Presa num banco e ali é um urinictório Tá certo? Onde é que isso é arte? Tá bom? Analise um pouquinho, ó. Primeiro nome: roda da bicicleta, tá certo? Que bicicleta? Que bicicleta tá colocada ali? Porque Sabe, ali tem um banco, não tem uma bicicleta, tá certo? Então é isso que eles queriam provocar: se parar e tentar se questionar e tentar entender o que é, que é que iria representar. Pode representar o consumismo, tá certo? A roda da bicicleta. Ah, o roda da bicicleta que não é na bicicleta, tá no banco, ah, vou querer comprar. Vamos então, poder ser uma crítica ao consumismo da época tá bom e à direita o nome fonte é assim como fonte que eu sabe fonte é aquela o pessoal vai lá bebe água tirar quem é bebe água de urinol certo fonte de quê que dela que essa fonte quer passar? tá bom então é isso aí que eles queriam provocar essa reflexão pega no objetos do cotidiano que ninguém nunca imaginar que ia fazer isso com essa obra aqui e muito menos com essa outra obra aqui provocar reflexão em você provocar uma reanálise, provocar a interpretação daquilo que está sendo apresentado, tá certo? Então, esse era um dos plots que eles queriam fazer: provocar você a refletir, a pro provocar você a fazer uma leitura nova sobre aquilo, tá bom? Continuando aqui, então, os principais artistas desse movimento, tá bom? Temos Tristan, Marcel, tá? Ramps, Francis, Max, Hou, Hugo Ball, Christian e Sophie, tá bom? Alguns aqui, na grande maioria, estrangeiros, tá certo? E no Brasil, temos a figura aqui, me marcando, tá? Deixa eu voltar que eu esqueci de colocar o nome dele, que é Ismael Neri, tá certo? Ismael Neri, pessoal, ele produziu tanto obras que são classificadas como dadaístas, tá? Como obras também do surrealismo. Porque esses movimentos próximos, tá? Esse movimento movimentos de um, um, um aconteceu agora, depois de 100 anos aconteceu, tá certo? Continuando aqui, vamos agora para o surrealismo, tá? Vamos lá estudar, ver o que é o tal do surrealismo. Começando aqui, o que é esse movimento? Então, surrealista foi um movimento baseado nas vanguardas europeias, tá certo? Durante o século XX, mesma época do dadaísmo. Lembrando que o dadaísmo serviu como base para poder surgir esse movimento, tá? Então, esse movimento originou-se em uma reação ao racionalismo e ao materialismo da sociedade ocidental. Lembrando lá, a ideia do consumismo, tá bom? daí já procurava questionar, o surrealismo continuou com esses questionamentos, tá certo? A arte surrealista não se restringiu às artes plásticas, tá bom? Quem falar para vocês, artes não é só quadro e escultura, tá? Também influenciou outras manifestações artísticas, desde a parte da escultura aqui, tá? Até a literatura, o teatro e o cinema, tá bom? Até hoje a gente encontra obras surrealistas dentro do cinema, tá certo? Então aqui temos alguns expoentes desse movimento surrealista, tá bom? Então, da esquerda para a direita, tá bom? Seguindo essa ordem aqui, tá? Então lá, vou pegar aqui um caneta para marcar para vocês aqui quem são as pessoas. Um caneta vermelha aqui. Melhorzinho, tá? Então lá. Primeiro, Trisano, esse rapaz aqui, ó. Tá certo? Depois, Paul, Hillard, que é aqui atrás. André Breton, Tá bom? E logo atrás aqui, ó. Salvador Dali. Yes, Strong, Max, René e Maya Ryan, tá certo? Eu acho que esqueci alguém aqui, tá? Acho que esqueci alguém... Deixa eu ver... Tristan tá ali colocado, Paul, André, Ramps, Salvador Dali... Acho que foi Ramps, que eu acabei equivocando. Não, Ramps, ah, Ramps é o de cima, Salvador Dali é aqui daqui de baixo, é esse, Salvador Dali, tá certo? Aí eves Max, René e Man Ryan, tá certo? Deles aqui, pessoal, mais conhecido de todos aqui, esse rapazinho aqui, ó, tá? Claro que o bigode dele tá comportado, mas você deve ter visto todos os quadros dele, que ele tá com bigodinho feito aqui em caracol, tá bom? Que ele tá mais comportado. Então, vamos lá, estudando um pouquinho aqui. Na Europa, o período entre duas guerras, tá certo? A Primeira e a Segunda Guerra Mundial, tá? Ficou conhecido como os Anos Loucos, Tá certo? Anos loucos esses que influenciaram na arte, né? O Dadaísmo e são coisas malucas a gente foi analisar para esse momento, tá certo? E tudo isso daí o pessoal associou ao período de guerra. Eu acho que o pessoal estava escutando muito bom, muito tiro, o pessoal ficou maluco, saiu produzindo cada coisa que depois virou o que a gente conhece hoje como é os movimentos Dadaísta e surrealista. E foi nesse período de insatisfação que existia, de desequilíbrio e contradições que surgiram diversos movimentos artísticos voltados para a sua interpretação. Lembrou? O foco deles aqui ó, é provocar em você uma interpretação e tá? expressão da realidade. Então, fazer a interpretação disso daqui que a gente entendeu como sendo realidade, de coisas que a gente nunca pensava que poderia mudar e que mudava, tá bom? Continuando, ó, então, no manifesto, os principais, os princípios surrealistas, tá? são apresentados entre eles a isenção da lógica. Tá bom? Então, das coisas que vai ter lá. É essa isenção da lógica. Como assim manifesta? Manifesta foi uma reunião que a galera lá em cima fez, tá? Para instaurar o um movimento surrealista, tá certo? Vamos tocar agora de barco esse projeto aqui surrealista. Então, nesse documento ali, eles procuraram. Olha, não vamos seguir nada lógico, tá certo? Vamos procurar tudo numa realidade superior, uma realidade totalmente diferente dessa que a gente conhece, que é uma chamada de maravilhosa, tá bom? Então, foi isso que decidiram naquela reunião. Então, nesse mesmo ano, circula o primeiro número da revista a Revolução Surrealista. Que reunia todos os meios de expressão artística com ostensiva exclusão da música, tá bom? Que depois, mais na frente, acabou aparecendo alguns artistas que utilizaram isso na música, tá bom? Mas na época aí eles excluíram esse pessoal, tá bom? Então, principais características do realismo. Pensamento livre, por isso que essa criatividade era tanta, não tinha nenhuma amarra a nenhum tipo de pensamento certo expressividade espontânea, tá bom? Veio aqui na minha cabeça e vou criar. Influência teoriza psicanálise, tá? A gente vai daqui a pouco alguns quadros, tá bom? Vocês vão dizer, rapaz, isso aí parece uma coisa tirada de um sonho ou de uma coisa muito louca, tá bom? Aí a psicanálise pode explicar isso daí. Criação de uma realidade paralela, tá certo? Um universo paralelo, por exemplo. Essas ideias e conceitos deles procuravam dizer, ah, isso aqui é de um universo totalmente diferente. Cenas irreais. Apesar de utilizar elementos da nossa realidade, eles eram construídos numa situação irreal, e valorização do inconsciente, dos sonhos. Então, o surrealismo propõe a valorização da fantasia, tá? da loucura e da utilização da reação automática. Estou aqui, vou pensar, fazer a pintura, e começo tá, a construir ali. Sem preocupar com é, como eu começar, o que, é que eu planejei fazer no final. Eu começo a criar. De forma espontânea, sem preocupar com essa forma automática de fazer as coisas. De primeiro fazer a paisagem, depois desenhar a pessoa. Tá? Nessa perspectiva, o artista deve deixar se levar pelo impulso, registrando tudo que vier à mente, sem se preocupar com a lógica. que o que você fez vai ser compreendido ou não. Por quê? A interpretação cabe a quem for analisar a sua produção. Então, os artistas realistas têm como objetivo usar o potencial do subconsciente e dos sonhos como fonte para a criação de imagens. Fantásticas. Lembrando que fantástica aqui nem sempre é uma coisa muito bela, tá? Então, os rumos do surrealismo, tá certo? Eles se guiaram pela surrealista de forma figurativa e abstrata, tá certo? Então, esses foram os rumos que eles tomaram. Vamos começar pela forma figural e abstrata, de criação de uma realidade totalmente nova, inimaginável, que as pessoas acham que parece sonho ou coisa de louco. Então, principais artistas e obras. Vamos lá? Marx Eners, puxa, professor. Eu tenho aqui, a roda da luz, obra de Marx, utilizada técnica de footage, tá certo? Que é sobreposição, tá bom? Eu assim, tirou uma foto, é coisa e daquela foto criou essa produção. E só observou o olho da pessoa, pegou que foto recortou e criou, tá certo? Você vê, mas isso aí, para mim, não é obra de arte, não. Surrealismo, meu querido, tá certo? Isso aqui é o que ele procura expressar, tá bom? Coisas imaginárias, inusitadas. Outro, outra obra dele aqui, tá certo? Epifania, tá bom? Gente, epifania, professor, eu não tô, chegando, tô entendendo nada aqui. Parece uma pessoa, acho que isso daqui deve ser algum monstro, alguma coisa desse tipo, parece algo meio estranho, uma um planta, sei lá. isso é o surrealismo, tá bom? Coisas que fazem que você pare para pensar e ficar imaginando. O que é que isso aqui pode ser? Tá certo? Vocês lembram, né, que tem um contexto religioso, a palavra epifania, tá? Festa, celebração, tá bom? Tem um contexto religioso nele, da palavra epifania. E aqui ele procura representar na mente dele o que seria isso. Tá certo? O conceito para ele. A gente pode atribuir até ideias de uma psicanálise para esse conceito aí, onde a pessoa enxergar aqui, pode ser um ambiente de morte, de destruição, que ele tá fazendo aqui. Que pode ser a apresentação da pessoa, por exemplo. Tá? John Miro, tá? Carnaval de Alequim, lembrando, Alequim é um palhaço, tá certo? É então, um carnaval do palhaço. Aí você olha aqui. Rapaz, eu não tô entendendo muita coisa não. Tem um negócio para cá, daqui a pouco tem um bicho pendurado aqui, tem outro aqui, eu acho que isso aqui é um é um besouro. acho que isso aqui é outra coisa, que não sei o que é. parece um cãozinho, Aquele... cachorro, acho que cada tá puxando com a corda aqui, né, cachorro e daqui a pouco volta tem tem esse isso é tudo surrealismo, certo? Realidade totalmente inimaginável, como se fosse outra dimensão, certo? Outro mundo, tá? Eu acho que isso aqui é um violão, certo? Um violão é assim? Não, o violão não é assim, não. Então para a cabeça do artista que ele criou era isso, certo? Cores vibrantes e imagens assim que caracterizavam certo estilo deles e de construir, certo? Lembrando o inimaginável, uma nova dimensão, sonhos, certo? Continuando aqui emigrante, tá certo? Tem a parte aqui da obra escrita aqui em francês, tá? Então a tela, a traição das imagens. É uma das suas obras mais famosas. Tá certo? o mais famosa deles pintura desse cachimbo. Tá bom? Aí você pode pensar, pô, por que pintou esse cachimbo? O que esse cachimbo quer dizer? O que ele quer criticar com esse cachimbo? O que é que ele queria passar com isso daí? Essa frase que colocou aqui embaixo. O que é que ela tem associado com esse cachimbo? Certo? É essa reflexão que eles queriam provocar. Porque se você chegasse com a pintura, por exemplo, que nem que eu coloquei aqui nos slides para vocês, tá? tá bom? Digamos que aqui desenho uma casinha bonitinha com a flor. Você olha, ah, certo, é uma casa com a flor. Pronto, já entendeu a mensagem. Agora aqui, você precisa fazer uma reflexão. Por que ele fez essa pintura e colocou isso aqui? É justamente isso que eles queriam fazer as pessoas, provocar essa reflexão, trazer um novo ali. Esse quadro aqui de Salvador Dalí, você já deve ter visto em vários momentos, tá certo? Então. A persistência da memória, tá? Você pode encontrar aqui, por exemplo, alguns exemplos de relógios, certo? Relógio aqui, outro relógio aqui, outro relógio aqui, tá? Mas o nome é persistência da memória, Salvador Dali. Que relação esses relógios têm com a memória? Ah, questão do tempo, certo? Mas o que a gente consegue entender aqui com persistência da memória? Ah, isso aqui está associado com a memória porque, pronto, você começa a fazer essa viagem, essa análise, começando mais longe nessa sua interpretação, Aí você começa a entender um pouco mais do que é o propósito desses dois movimentos, certo? Provocar reflexão, provocar em você uma releitura daquilo que foi construído antes, certo? E no Brasil, temos aqui duas obras, tá certo? Aqui, ó, de Eri, tá certo? Esse quadro aqui, ó, que é... A... Desejo de Amor, tá certo? Desejo de Amor, como pode aqui isso aqui? Tem uma pessoa aqui, provavelmente é nu, tem outro exemplo aqui, nu também... É desejo de amor, não entendi aqui. Tá certo? Que reflexão ele quer fazer aqui? Não sei ele está querendo dizer que a gente só olha mais para o corpo e não olha para a pessoa em si, não está preocupado com o corpo e não, que a pessoa pode representar. Certo? Não sei se que eles querem provocar na pessoa quando se cria essas obras. E outro quadro aqui, que está sendo amaral, o Abaporu, Tá certo? O que ele queria fazer com isso aqui? Qual era a mensagem que ele queria fazer? Nos passar com essa imagem aqui colocada. Tá bom? Então, isso daqui é os propósitos da DAES Surrealismo provocar essa interpretação em você, fazer as, e através dessas provocações criar uma nova imagem através daquilo que foi pensado anteriormente. Ah, professor, mas essas ideias quando a pessoa vai interpretar ou quando a pessoa vai ler, elas mudam de época para época, mudam. Tá o que eu entendo hoje como sendo real pode ser que daqui a dois anos, dez anos seja totalmente diferente. Aquele conceito que eu entendia como sendo algo novo, inesperado daqui a mais ou